Boa tarde a todos. Como nós já temos os pareceres, senhores vereadores e vereadoras, do projeto de lei 218/2021, encerrada a discussão, eu vou colocar em votação. Vereador Fernando Dino. Boa tarde, vereador Fernando Dino, Vossa Excelência. Queria usar a palavra, vereador? Um minutinho. Sim, presidente. Rapidamente, estava aqui acompanhando as discussões. O vídeo estava fechado, mas estava atentamente aqui acompanhando as discussões, resolvendo uma situação aqui, mas estava atento. Só lembrando que esse auxílio emergencial, presidente, ele foi uma solicitação nossa já do ano passado, quando a então prefeita Jaqueline Coutinho, ela estava no comando da cidade, e nós fizemos esse auxílio, a solicitação desse auxílio. Na época, ela negou, né? E era o mesmo valor, exatamente o mesmo valor, exatamente as mesmas propostas. Então, aqui, eu venho mais uma vez parabenizar o governo Manga nesse quesito de que é extremamente necessário esse auxílio emergencial para essas pessoas, para esses condutores. E vamos em frente, procurando, logicamente, contornar a situação da miséria que ronda nesse momento pandêmico que nós estamos vivendo e mostrando que estamos atentos juntos, Poder Executivo e Poder Legislativo. Por enquanto é só, presidente. Obrigado, vereador Dini. Eu gostaria de, como está encerrado, o encaminhamento de voto do vereador, do líder do prefeito, João Donizete. Com a cabeça de Vossa Excelência, vamos abrir o som do João. Vossa... Senhor presidente, boa tarde, senhor presidente. Muito bem lembrado pelo vereador Dini com relação ao que ocorreu no ano passado, eu havia esquecido. Bem lembrado, viu, Dini? O resgate que estamos fazendo esse ano. Senhor presidente, encaminhamento do voto. Então, pelo que a minha assessoria está falando aqui e verificou, ficou só a emenda número 2 de nossa autoria, fazendo adequação e que tem base legal. A outra emenda de número 3 foi prejudicada e a emenda número 1 da vereadora Fernanda também. Tá bom? Então, eu solicito a aprovação da emenda número 2 de autoria do líder, do prefeito aqui na Câmara, senhor presidente. Encaminho pela aprovação do projeto e da emenda número 2. Ok? O senhor viu direitinho, presidente? Os vereadores ouviram aí tudo direitinho? Luiz Santos, faz tempo que não falo com você, dá um positivo aí, Luiz. Está ouvindo direitinho? Obrigado. Então, obrigado, vereador. Eu gostaria de consultar a vereadora Fernanda, se a vereadora Fernanda vai pedir o arquivamento da emenda ou a gente vai colocar em votação. Vereadora Fernanda, com a palavra. Sim, presidente. Eu conversei com a Cláudia, ela disse que tem uma pessoa que será prejudicada, mas que ela, dentro do problema aí que há, né, ela disse que dá para... Dentro dos piores, né? Ela disse que dá para provar. Mas a nossa preocupação era em relação a isso. E uma outra questão que foi levantada pelo vereador França, em relação ao Cade Único. O Cade Único está sendo feito o cadastro ou não? Porque até está, porque se essas pessoas não têm cadastro, não adianta a gente colocar numa lei que é para ontem, né? E aí a pessoa ainda tem esse problema de não conseguir fazer o cadastro único do governo federal. Então, essa que é a preocupação. Então, não, mas está sendo feito o cadastro, sim, vereadora. Então, eu gostaria de consultar a Vossa Excelência. Então, a Vossa Excelência pede o arquivamento para poder colocar em votação da emenda? Sim. Ela deu como inconstitucional, né? Eu coloco em votação o pedido de arquivamento da emenda número 1. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os contrários não estão, aprovado. Eu coloco em votação o projeto 218/21. Em votação, os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os contrários não estão, aprovado. Eu coloco em votação a emenda número 2. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os contrários não estão, aprovado. Eu gostaria de fazer uma pergunta aqui ao nosso
o líder, o senhor prefeito, e membro da Comissão do Meio Ambiente. Nós temos o projeto 213-2021. Vossa Excelência vai dar o parecer ou não? Só para poder já... Senhor presidente, parecer do projeto como relator, eu até gostaria de fazer a leitura do texto, da qual me tomo como base de novo, de maneira afirmativa, dizendo que sou contra o projeto. Não, mas com relação ao parecer, às emendas... Vossa Excelência leu aquela hora. Tem um monte de emendas? Não li no meu parecer, mas não tem problema, não precisa ser lido agora. Com relação às emendas, eu não vou dar parecer em 18, 20 emendas aí hoje na... Era só isso que eu precisava saber. Então, tá bom, então o presidente. Projeto está prejudicado. Vereador Luiz Santos. Vereador Luiz Santos. Obrigado, senhor presidente. Como voltou a pauta aí e tem essas dificuldades e o projeto está prejudicado, eu só queria fazer um esclarecimento, porque foi tratado o parecer da Comissão de Justiça com ironia, como se a comissão estivesse sendo parcial ou tomando algum posicionamento contrário, né, àquilo que se espera. O que houve é o seguinte: existem duas interpretações a respeito desse tema, que todos nós sabemos é um tema polêmico. Eu, no ano passado, ou foi ano atrasado, eu não lembro, colocamos a questão das provas equestres. Na questão, chamei uma audiência pública, trabalhei com toda a equidade possível e mesmo as pessoas que vieram podem testemunhar isso. Inclusive a doutora, parece-me que é Jussara, né, que ela é ativista da Casa Animal, da OAB, ela pode testemunhar como foi que nós conduzimos a audiência. Eu tinha feito um propósito e eu tinha dado a minha palavra que, caso o resultado da audiência não fosse favorável, eu retiraria o meu projeto. O resultado da audiência foi desfavorável, eu retirei o meu projeto e apresentei o projeto do SAMU Animal, entendeu? Que era que eu entendia que precisava, era uma das necessidades nesse particular. Então, naquela ocasião, eu retirei o projeto, conforme eu havia dado minha palavra, depois da audiência, quando os... houve lá um posicionamento e foram contrários, eu retirei. Apesar de enfrentar uma enxurrada de mentiras, de calúnias, de absurdos, dizendo que eu estava querendo volta de rodeio, essas coisas. Eu retirei e agora tem dois posicionamentos aí dentro do aspecto legal. Daquelas provas que produzem crueldade, esses são categóricos, né? Ninguém quer maltratar animal, também, como o vereador Salatiel falou, aprovei também a colocação de câmeras aí nas lojas, de pet shop, essas coisas que podem ter, e contei, inclusive, a minha experiência negativa que eu tive com uma determinada empresa que produziu um estresse violento na cachorra que eu cuido aqui, que é meu animal de estimação. Agora, que quando ela viu o veículo da empresa, ela entrou em desespero. Então, eu entendi que alguma coisa errada podia ter acontecido quando ela foi para a tosa e foi para o cuidado. Agora, quanto à questão aí, há dois membros da Comissão de Justiça optaram por um dos pareceres da Secretaria Jurídica e o outro, que foi o vereador Donizete, ele optou pelo outro, que é normalíssimo dentro de um processo democrático. O que eu quero dizer é que não houve nenhuma nada tendencioso no sentido de que é o parecer da comissão, esse que nós apresentamos. Agora, não aceito que esse parecer, que esses dois vereadores que assinaram, sejam tratados como se nenhum entendimento, nenhum conhecimento tivesse por quem acha que realmente é a dona da verdade ou que
que determina as coisas aí na Câmara. Então, que eu, até porque eu quero deixar claro isso aqui, se nós estamos nesse horário aqui é porque foi pedido que se lesse 8 páginas de um parecer, o que trouxe-nos até esse horário. Então, não vem nos acusar que os vereadores não estavam se dedicando a um projeto como esse dos condutores de vans, porque não fomos nós. Eu falei 2 minutos naquele projeto. Mas não fomos nós. Eles devem cobrar de quem adiou e criou e falou incansavelmente, porque só pode participar esse pessoal. Então, tem que tomar muito cuidado com isso. Não joguem nas costas dos vereadores o fato de estarmos até agora para poder aprovar esse projeto e ainda temos que trabalhar mais ainda. Entendeu? Então, não foram quem foi responsável por isso, não fomos nós. Agora, vim querer desqualificar o trabalho da secretaria, que eu, como presidente da comissão e os demais vereadores, eu já cheguei a assinar projetos que eu, enquanto vereador, sou contra. Mas é meu papel, enquanto presidente da Comissão de Justiça, ter uma posição de equidade, ter uma posição de equidade. A lei, todos nós sabemos, ela tem várias interpretações. Então, o posicionamento que tanto eu quanto o vereador Cristiano Passos tomamos foi por um posicionamento em cima de um parecer que nós entendemos adequado. Dentro da realidade, já que o projeto não tem objetivo de crueldade, e eu exigi do autor, ele não fez essa menção, mas eu quero deixar claro aqui. Falei isso para a doutora Jussara no estacionamento quando nos encontramos. Doutora, eu fui chamado pelo autor, qual era a minha ideia, eu disse, tem que estar atrelado a um projeto social. Nós precisamos do SAMU Animal, nós precisamos de um banco de rações, nós precisamos de um hospital público veterinário municipal. Tudo isso é muito dinheiro. Então, se o projeto está atrelado, e eu falo isso com isenção, falo agora como vereador, no sentido de que nunca participei de rodeio, nunca estive em vaquejada, nunca fui a Jockey Club participar de páreos, dar nome a páreos de corrida de cavalos, nunca participei. Mas eu sei o que eu vejo aí, os cuidadores e os ativistas passarem de dificuldades para manter os animais que eles recolhem. Nunca posei aqui de amante dos animais, beijando animais, não faço isso. Eu cuido, sou contra o maltrato de animais, sempre fiz isso e me posiciono. Agora, vim querer desqualificar, não aceito, não aceito mesmo. Então, o que é que eu disse? Tem que atrelar, tem que destinar recursos. Se é para fazer, que faça para melhorar a condição. Faz-se o banco de ração, faz o SAMU Animal para resgatar animais, faz o hospital municipal. Agora, se os ativistas, se os cuidadores não quiserem utilizar essas estruturas quando estiver pronto, aí é uma decisão deles, cada um que toma. Ah, não, porque vem dos rodeios o valor. Então, o que eu quero, isso eu faço porque faço com isenção, não participo de nenhuma dessas atividades ou dessas ações, nunca fui, não pretendo ir, né? Como tem gente que vai, mas depois quer pousar de defensor dos animais. Então, o que é que eu... É isso que eu queria esclarecer, senhor presidente e demais vereadores, nesse particular. Obrigado. Só para avisar para os senhores vereadores que o projeto está prejudicado já, só para poder avisar que nós vamos... O vereador Vinícius vai falar... Me escuta, presidente. Tá ligado o som, Vossa Excelência. O projeto sai de pauta agora porque foi prejudicado, mas ele com certeza voltará em pauta, né? Porque nós sabemos que isso não foi perdido por votação, então ele voltará sim para pauta. É uma pena porque quem perde é a própria causa animal,
porque nós sabemos, logo no início, quando a vereadora Yara me chamou de imbecil por não estar falando isso ou aquilo, vereador, eu faço questão, já que a Jussara pode estar do seu lado como ela estava antes, de vocês pesquisarem um pouco melhor sobre os rodeios, inclusive pelo CEDEM, que eu falei para a senhora se fez de irônica e até falou que eu estava fazendo os vereadores de imbecis, né? E isso não aconteceu. Em nenhum momento eu menti aqui no que eu estava falando. Tudo que eu falei eu posso comprovar para vocês em todo o equiparato jurídico do nosso projeto. Em nenhum momento dá brecha para que exista maus tratos animais. É uma pena porque quem perde é a cidade de Sorocaba agora nesse momento, mas eu tenho certeza que em breve esse projeto voltará para a pauta e ele será aprovado. Nesse exato momento, são empregos que estão deixando de serem dados num momento difícil, que depois a cidade vai passar, e nós todos sabemos, de renda, de emprego, nós sabemos o quanto um evento como esse mobiliza a economia, nós temos cidades, exemplos disso em nosso país, e claro, seguindo aquela fala do nosso vereador Pastor Luiz, que tem esse projeto importante social, que é o SAMU Animal, nós, dentro do nosso projeto, destinamos recursos que nunca teve. Inclusive, eu fiz essa própria pergunta para a Jussara. Os próprios defensores dos animais nunca destinaram sequer ou ajudaram em qualquer coisa desse tipo. Eu fiz essa pergunta para ela ao vivo, no debate da Jovem Pan, e eu tenho isso salvo. Nunca teve recurso. Nosso projeto contempla recursos para a causa animal, campanhas de castração. Então, assim, isso sim é cuidar dos animais. Eu tenho certeza que nenhum vereador aqui é a favor de maltratar animal. Todos devem ter um animal dentro de sua casa, todos cuidam muito bem. Agora, o que não pode é a gente ter essa hipocrisia, ao mesmo tempo estar comprando bolsa de couro, que é feito do quê o couro, né? Essa bolsa? É feito do couro do animal, um tapete de couro, uma bota, um cinto. Então, a gente também não pode forçar amizade nesse sentido. Infelizmente, mas eu tenho certeza que esse projeto voltará para a pauta e será feito o melhor para a cidade de Sorocaba. E, claro, sempre priorizando a vida do animal, que é isso que a gente tem em mente. Obrigado, presidente. O próximo comentário. Mais uma vez, eu quero dizer para os senhores vereadores, o projeto está prejudicado, nós temos que andar com a pauta. Vereador Cristiano Paz. Bom, senhor presidente, senhores vereadores, só para cobrar com a fala do vereador Luiz Santos, justamente por isso. Eu acho que cada um tem uma opinião e não custa nada você respeitar a posição dos outros e não querer desqualificar. Por exemplo, como presidente da Comissão de Cidadania, vários projetos chegam aqui que eu, como princípio de cidadão, não estou de acordo. Mas nem por isso eu fico brincando com o projeto, questionando o autor do projeto e muito menos eu vou lá e faço parecer inconstitucional no projeto, mesmo que eu não esteja de acordo. E não me posiciono também contrário e muitas vezes voto a favor. Agora, com essa questão toda, a Comissão de Justiça, inclusive, teve recentemente, nós tivemos uma comissão aqui de ética, não vou citar o vereador, não, que é o vereador que estava envolvido, não poderia nem falar, e esse vereador permitiu que falasse o tempo todo, não deixou essa pessoa ficar em silêncio, deu permissão à palavra. Então, acho que o respeito tem que valer em todas as circunstâncias. É só isso. E a Comissão de Justiça, ela está aí na casa, Luiz Santo, o vereador João Donizete, o vereador Cristiano Passo, a Secretaria Jurídica, ela é opinativa, né? Então, o pessoal tem que estar certo. Mas quando ela opina para um lado que não favorece, o pessoal acaba, então... Vereador Vitão, vai falar, vereador Vitão? Quero agradecer aqui todos os colegas, dizer que a gente está lutando aqui, que nem eu já estou desde o mandato passado, pedindo a volta do castramóvel, e nem Crespo, nem Jaqueline atendeu. Espero que o prefeito Manga atenda. A gente tem que se preocupar de verdade. E eu vou falar, que nem o Vinícius falou uma coisa, todos aqui, eu tenho certeza que ninguém é contra, que ninguém é a favor a gente judiar de animal. E eu tenho em casa, numa casa 5x25, quem quiser ir lá na Zona Norte, está convidado,
14 gatos que eu peguei e castrei de rua, alguns que jogaram no meu quintal, e 3 cachorros. E não fico se exibindo. Eu não quero ficar ganhando voto por isso. Eu ganho voto, eu ganho a confiança do povo com trabalho. Mas eu quero ajudar os animais. Tem que ter um hospital aqui, tem que ter um hospital veterinário de graça para o povo na nossa cidade, e a gente tem que buscar recursos de alguma maneira. Tem que ter também o SAMU animal, e a gente tem que tomar cuidado e ser sincero e transparente. O pessoal está falando aí que tem vereadores que defendem a causa animal, que tem fotos em jockey. Tem vereadores que vão votar contra o projeto e tem fotos em rodeio. Então, a gente tem que respeitar todos. Independente se a pessoa vai votar sim ou não, eu respeito todos vocês, porque vocês são eleitos. O que não pode é a gente ficar tentando humilhar o colega, ofender o colega. E a gente tem que achar uma maneira de ajudar a nossa cidade para ajudar os animais de verdade. Porque está lá, ó, na pessoal das zoonoses, ali do Humberto de Campos. Eu não vejo nenhum... O João Donizete, não posso ser injusto, foi lá comigo. Os vereadores têm que ir lá, têm que fazer divulgação de doação. Gosto muito do João Donizete, de todos os vereadores. Tem que ajudar os animais, buscar recurso para ter ração, para ter um atendimento digno. Muita gente abandona cachorro na rua. Então, Sorocaba tem que ter um hospital animal, um hospital veterinário e buscar uma maneira de ter recursos para eles. E muita gente, às vezes, infelizmente, não estou falando dos colegas aqui eleitos, até as pessoas de fora, só usa a bandeira animal, mas eu nunca vi essas pessoas mandar recurso nenhum para os animais, só para ganhar voto. E Deus conhece o coração de todo mundo. Eu tenho 14 gatos lá em casa e 3 cachorros numa casa de 5x25. Se quiser alguém lá em casa comigo agora, aqui, ó, saio da Câmara, ou algum munícipe, é só ir lá na Zona Norte, como diz na Quebrada lá, onde eu moro com muito orgulho, onde eu construí com sacrifício, lá no Ipanemaville. Tenho lanche no Zumira, que é Vila Barão, Nova Esperança, mas eu moro lá e não fico mostrando meus gatos, nem postando foto, nem fazendo nada, nem quando eu resgato de rua, eu só quero ajudar. E nós temos que fazer algum projeto que ajude para ter o hospital, o SAMU animal, para ter o hospital veterinário e para ter voltar o castramóvel. Eu estou pedindo faz 5 anos aqui para voltar o castramóvel, porque a castração em massa é muito importante. Para isso, a gente tem que fazer alguma coisa para ter recurso. É só isso. Deus abençoe a todos. Projeto de lei 219-21 do Executivo, que altera os artigos 1º, 2º e 3º e 6º da lei número 7.391, de 3 de junho de 2005, que dispõe sobre a operação das agências bancárias no âmbito do município a prestarem aos seus usuários atendimento em tempo razoável e da outras providências. Qual o encaminhamento, Vossa Excelência? Eu coloco em discussão, vereador. Líder do prefeito, João Donizete. Senhor presidente, boa tarde mais uma vez. Mais um projeto importante por parte do Executivo, que ele altera uma lei anterior, a lei número 7.391, de 3 de junho de 2005, que, por sinal, eu ajudei a aprovar, de autoria da nobre vereadora, na época, Tânia Bacelli, que disciplinava o tempo de serviço, o tempo de atendimento por parte dos caixas dos bancos para atendimento das pessoas. E está aqui o projeto de número 7391. E agora, com essa questão da pandemia, é um projeto relativamente simples, né? Ele colocava, ficam as agências bancárias e os correspondentes bancários no âmbito do município de Sorocaba a prestar aos usuários serviços, pagamentos, recebimentos e atendimento em tempo razoável. Daí, no tempo razoável, ele colocava no artigo 5º, para os efeitos dessa lei, entende razoável, 15 minutos em dias normais e até 30 minutos em após feriado, né? E assim por diante. Agora, o prefeito preparou um novo projeto de lei que mandou para a Câmara, que está melhorando essa lei anterior e que coloca o seguinte, artigo 1º, os artigos 1, 2, 3 e 6 da lei... Não, a lei, 6 não. Os artigos 1, 2, 3 da lei 7.391 de 2005 passa a ser o seguinte, daí vai para o parágrafo 2º. Para atendimento em tempo razoável, ficam as agências bancárias obrigadas a manter setores de caixa
e caixa eletrônico funcionando em número compatível com o fluxo de usuários. Daí vai para o artigo 2º, ele daí subdivide, senhor presidente, e fala o seguinte: para os efeitos desta lei, entende-se como tempo razoável, nos caixas e nos caixas eletrônicos, 15 minutos. E 30 minutos à véspera de feriado. E nas mesas, senhor presidente, até 30 minutos em dias normais e até 45 minutos em véspera de feriado. Tá, ele está fazendo essa alteração que o nosso entender é importante, basicamente seria isso. E gostaria de colocar também que... Olha, isso é importante que estão me lembrando aqui. No artigo 3º, para o fiel cumprimento dessa lei, as agências bancárias e os correspondentes bancários ficam obrigados a fornecer ao usuário comprovante do horário de chegada e saída da fila, seja no interior ou no exterior da agência. Porque hoje muita gente fica fora, tanto é que tem um famoso banco brasileiro que colocou uma tenda externamente, para inclusive dar cobertura, para que as pessoas não fiquem tomando sol nem chuva, mas aquelas pessoas têm que ter senha também. Outra coisa, senhor presidente, há tempo, eu sei que tem muita reclamação de muitos amigos, companheiros nossos, vereadores e vereadoras, eu presenciei umas 4 vezes, fiquei indignado em 2 agências no Éden e uma em 2 agências também na cidade de Sorocaba, bancos específicos, senhoras e senhores com mais de 75 anos de idade, esperando mais de uma hora e meia, até 2 horas, senhor presidente. Eu fiz questão de ficar para me entender aquilo ali e para denunciar no PROCON. Um absurdo, um absurdo. E ainda se fosse uma instituição particular que não desse lucro, que estivesse passando grandes dificuldades no nosso país, né? Mas, meu, viu? Banco, senhor presidente, num país que nem o nosso... Banco, num país que nem o nosso, os caras têm que dar um atendimento VIP para nós. Muito bem, prefeito, tem que enquadrar esse povo para dar atendimento digno para a comunidade. Principalmente para as pessoas na faixa de risco maior, que nem principalmente os idosos, gestantes, etc. Então, basicamente era isso. Eu queria ouvir dos outros vereadores, se tiver a oportunidade de falar. As minhas colocações básicas eram essas e eu reservo o meu tempo, senhor presidente. Fica reservado o tempo, Vossa Excelência, o vereador Cristiano Passos, que também tinha um projeto de lei que falava do mesmo assunto. Bom, senhor presidente, eu sei rápido nas minhas palavras. Essa questão do banco aí já é um problema já antigo. O mercantil, ele comprou do INSS, acho que o pagamento do INSS, e por isso que acabou acarretando essas longas filas que nós vimos aí todos os dias, dias de chuva, dia de sol. Conversando com a superintendente do PROCON, toda semana ela estava lá porque recebia as denúncias. O prazo, né, das pessoas de atendimento ultrapassava muito. E tinha várias pessoas lá de idade, pessoas com comorbidade, gestantes, que tinham que ficar esperando esse tempo. Então, nós tínhamos protocolado aqui um projeto e conforme a... Teria que ser um projeto que votação mais urgente por conta da necessidade, então nós pedimos a retirada, o arquivamento, e hoje estamos aqui com o projeto do Executivo. Só queria reiterar meu apoio a esse projeto importante. Era somente isso, senhor presidente. Obrigado. Não tendo mais nenhum vereador inscrito. Vereador Luiz Santos, vai falar, Luiz Santos? Eu acho que caiu agora. Obrigado, senhor presidente. Deixa eu baixar a mãozinha aqui, porque da outra vez eu... O vereador João Donizete já adiantou algumas coisas na minha fala. Então, o que é que eu gostaria de acrescentar?
primeiro lugar, realmente, o banco nesse país é algo que não pode reclamar de que está tendo problema. Outro dia eu ouvi uma das grandes corporações bancárias do país dizendo que teve um lucro no ano de apenas 3 bilhões de reais e que os diretores estavam preocupados porque apenas 3 bilhões de reais eles haviam lucrado. E como é que se consegue isso? Como fizeram? Eu estava vendo aqui caixas ou caixas eletrônicos. Você, caixa humano, vamos chamar assim, que hoje não são mais chamados de caixa, são chamados de agentes de negócios, não são mais caixas, como a gente chama. Então, caixas humanos, tudo eles estão transferindo para o caixa eletrônico. E a mesma coisa funciona com os aplicativos. Nós estamos operacionando esses bancos, operando. É o usuário que opera, que gasta seu computador, que paga a conta do celular, que paga a tinta, paga a energia, compra a impressora. Tudo. Agora nós viramos funcionários dos bancos e pagamos caro por isso, porque é tanta taxinha escondida. Vê uma taxazinha lá de 50 centavos, que a gente não entende o que é, mas multiplica isso por 10 milhões de clientes, que você vai ter uma ideia do lucro. Você vai no banco reclamar de uma taxinha de 50 centavos? Não vai, mas está lá no seu extrato. Ou seja, é terrível. Agora, o outro ponto a considerar é: eu não vi multa, a não ser que estivesse no outro, eu não vi o outro projeto. Mas nada disso vai resolver se não tiver o que, como é que se vai apenar essa instituição, se como é que se vai pressionar essa instituição se não houver a multa correspondente, se eles não atenderem o teor da lei. Agora, a questão das filas nos dias de pagamento, principalmente de aposentados, é praticamente impossível que não faça. Embora tenha 4, 5 dias para que o aposentado receba, vai todo mundo no mesmo dia. Eu conheço aquela sala de atendimento, por exemplo, do mercantil da Ipanema, da Itaúju, é grande, ali deve caber umas 30, 40 pessoas, mas jamais vai atender uma população de não sei quantos aposentados em Sorocaba que vai lá no mesmo dia. Eu creio que o ideal seria escalonar, talvez, por idade, atendendo preferencialmente os mais idosos dentro de uma idade X, para que evitasse as filas que vão para a rua. As pessoas vão ficar, como é que o banco vai fazer? Vai construir uma cobertura até o final da fila? Não tem, é totalmente impossível. Talvez o ideal seria cobrar deles que fizessem. Olha, você tem de 70 anos para cima, seu dia é o dia primeiro do atendimento. Aí vai baixando, e para quê? Para que vá só aquele grupo. Caso contrário, pode fazer o que quiser, vai continuar, as filas vão continuar. E nós temos que ser razoáveis, de entender que nem sempre eles não vão conseguir. Agora, que eles lucram, porque eu lembro quando eu fui ali na... Eu cheguei aqui, o Banco Bradesco devia ter 30 caixas humanos, me permito a expressão. Hoje você chega lá, só tem caixa eletrônico. As pessoas de idade dificilmente conseguem operar um caixa eletrônico. Como não tem funcionários suficientes, eles geralmente são vítimas de golpes, daqueles que passam como funcionário do banco e exploram esses clientes já de mais idade. Então, o que eu sugeriria? Eu acho que esse projeto ele precisa ser melhorado nesse particular, estabelecendo essa questão do apenamento, né, quando não cumprir o que tem que ser feito, a questão de um escalonamento inteligente, razoável, que não deixe esses clientes
à mercê das intempéries, do frio e da chuva, como nós temos visto, e que tanta revolta causa em todos nós. Precisa ser utilizado com inteligência essa ação, ser trabalhada com inteligência essa ação. Então, eu fico pensando aqui o que é que a gente podia fazer, senhor líder de governo, para melhorarmos essa condição, vereador João Donizete, talvez acrescentar emenda nesse particular para melhorarmos e, ao mesmo tempo, tornarmos factível, operacional o projeto. Caso contrário, vai ser o mesmo de sempre. Faz-se a lei, tanto é que essa veio porque a outra que você citou, da vereadora, parece que Tânia Barcelos, teve que ser adequada porque não está funcionando, eles não estão nem aí. Se nós fizermos algo assim, a Associação dos Bancos, Abraban, não lembro como é o nome, acho que é Abraban, eles vão entrar com a DIMA, vão entrar com recurso e pronto. Então, o ideal é a gente se aproximar o máximo possível isso de algo que seja operacional, que produza resultados reais, práticos, humanitários, né, de respeito, de consideração para os clientes, e diminua um pouco essa sanha devoradora dos bancos, que todos nós sabemos como é que eles fazem. É minha proposta, se quiser, eu posso fazer as emendas, apresentar as emendas, mas eu acho que o próprio líder de governo pode trabalhar isso no sentido de melhorarmos ainda mais esse projeto, vereador João Donizete. O vereador Cícero vai falar, vereador Cícero? Pode ir. Aberto o microfone, Vossa Excelência. Presidente, vereador Luiz Santos, você tem toda a razão de falar isso. Infelizmente, os bancos, Luiz, eles não têm respeito pela população. Não somente das pessoas ficarem na rua esperando. Hoje tem uma multa que gera pelo tempo de espera nos bancos. Mas quem fiscaliza isso? Quantos bancos nós vimos ser multados até hoje? As pessoas ficam uma hora, duas horas esperando na fila. Não tem ninguém para fiscalizar. A mesma coisa esse projeto. É um projeto legal, importante. Estou de acordo com o prefeito. Mas nós precisamos também realmente, como você falou, fazer alguma forma de alguma mudança para que gere uma multa para essas pessoas. Mas para gerar uma multa, nós precisamos ter a fiscalização. Precisamos ter a fiscalização. E para isso, nosso líder precisa ver uma melhor forma e gerar sobre multa, sobre alguma forma para que melhore esse projeto dessa forma, líder. Estou de acordo com o projeto, com o prefeito, mas eu acho que realmente tem fazer essa... Pode falar, líder. Liberar o som do vereador João Donizete, por favor. Senhores vereadores, Cícero e Luiz, vocês estão cobertos de razão. Realmente, a base da lei lá atrás, de 2005, e da lei que eu espero que nós possamos aprovar hoje, transformando em lei, é uma palavrinha mágica chamada fiscalização. E essa fiscalização, ela pode ser feita através da lei já existente, complementada com esse projeto de lei que estratifica, que é colocado aqui, divide os serviços internos, que hoje estão mais claros esses serviços do que era anteriormente na lei de 2005. E a lei anterior, é bom que vocês saibam, que diz o seguinte, e que vai ser mantido no seu artigo 6º, o não cumprimento das disposições desta lei sujeitará o infrator às seguintes punições, 2 pontos, advertência, multa de R$5.000, multa de R$10.000 até a 5ª reincidência, e assim, pois, suspensão temporária do alvará de funcionamento por 90 dias, e assim por diante. Então,
com a lei existente, mais a complementação do projeto de lei de autoria do executivo, que subdivide o serviço de atendimento nas agências bancárias, como caixas e caixas eletrônicos, e também com relação às mesas, etc., e que divide o tempo, ela enriquece a lei, na verdade. Mas com uma lei mais simples, ou essa lei, esse projeto de lei, que está estratificando serviços que são prestados pelos bancos, tem que ter fiscalização. Tem que ter fiscalização. Então, o que nós podemos fazer como legisladores e o executivo tem que fazer? É uma campanha ostensiva para que os usuários do serviço bancário nas agências bancárias, e isso é importante, inclusive, colocar, por exemplo, uma placa indicando que aparece, inclusive está previsto na lei, que existe uma lei que disciplina a questão do tempo e diz que ali, no não atendimento daquela lei, denunciar no PROCON, na fiscalização, chamar a fiscalização. É isso que tem que ter, fiscalização. Então, junto com a melhora da lei de 2005, o executivo tem que implementar a fiscalização, que nem eu fiz como usuário quando estive nessas duas áreas. Eu via demora, fiquei analisando, vinha um idoso, pedia para passar na frente, outro idoso e não deslanchava. Liguei no PROCON e fiz a denúncia. É isso que tem que ser feito. Tem que botar a mão no bolso desses bancos, aplicar a multa que já existe na lei e vai ser complementada no projeto de lei que estamos discutindo hoje, porque com as multas, botando a mão no bolso desses bancos, eu tenho certeza que eles vão começar a se mobilizar no sentido de dar um melhor atendimento. Tá? É isso que eu queria colocar. Então, tem multa em cima deles. O que tem que fazer para complementar isso é que o Poder Executivo faça valer a lei através da fiscalização. E essa fiscalização vai ter que ser feita pelo povo usuário do sistema nas agências bancárias. Queria colocar isso para você, Cícero, e para o pastor Luiz Santos, que, por sinal, fez uma observação muito importante. Nós trabalhamos para os bancos à medida que nós usamos os serviços bancários via remoto, viu? Muito bem lembrado, Luiz. Um absurdo, Cícero, viu? Nós fazemos serviço dos funcionários que eles deixaram e dispensaram no transcorrer dos anos com o processo de informatização do sistema, né? Então tem que ser duro com esses caras. Lei para isso nós temos. Estamos aprimorando a lei, só que o executivo tem que tacar multa, tem que criar uma campanha que o usuário vá lá, veja aquilo e fala, eu vou ligar para o PROCON, vou chamar o fiscal, e o fiscal tem que fazer valer, tem que multar os caras. Está multando mega empresa poderosa e que é uma das poucas empresas que tem muito lucro no sistema financeiro aqui no Brasil. E são monopolistas ainda, tem monopólio, porque é diferente de outros países mais sofisticados na área econômica, onde tem centenas e centenas de bancos, nós temos meia dúzia de bancos que deita e rola no sistema financeiro do país, né? Que todos nós sabemos. Só queria complementar com relação a isso. E isso se estende também para outros serviços, lembrando a questão da CPFL, que tem humilhado o nosso povo. Tanto é que o vereador aqui, o vereador Salatiel, me consultou, João, não dá para incluir outros serviços, no caso, por exemplo, da CPFL. Mas podemos pensar num projeto parecido com eles e que tenha tempo de atendimento do CPFL também, não só o CPFL, outros serviços também, até em nível municipal, se houver necessidade de ficar fazendo fila. Estamos tendo problema na CPFL. Inclusive, só não chamamos aqui o diretor de CPFL para se apresentar para os vereadores, se justificar da lambança que tantos vereadores falam com relação a isso, essa problemática de atendimento, porque nós estamos aqui fechados, infelizmente, clausurados aqui, não podendo receber em atividades de sessão normal, presencial, né? Mas passando isso, uma das primeiras coisas é fazer isso. E já falei para o Salatiel, vamos lançar essa ideia, se não tiver um projeto de lei, vamos fazer um projeto de lei de tempo de atendimento no serviço de energia elétrica, sim, porque é humilhante para o nosso povo do jeito que está. Então,
Legislação para isso temos, precisa ter fiscalização. Só queria cumprimentar. Obrigado, vereador Cícero. A multa é saudada aqui dos caras. Exatamente, João. Porque quando o banco iniciou, alguns de vocês devem lembrar que quando você chegava no banco, recebia um cartão com o tempo que você chegou. Hoje relaxou o banco, porque não tem fiscalização. Então, se nós criarmos uma lei aqui e não tivermos fiscalização, não resolve nada. Porque existe a lei, mas não tem quem fiscaliza. Então, não adiantou a lei. Então, para ter essa lei... Mas temos que ter a lei. Mas, vereador, temos que ter a lei para pressionar o executivo para fazer a fiscalização. Exatamente. Porque, por exemplo, eu exerci o direito do cidadão. Quando eu vi aquilo, fiquei esperando hora, para PROCON, liguei. Claro que a minha condição, a sua condição, a nossa condição, é uma condição privilegiada de fazer isso. Mas o povo tem que ter lá indicado direitinho onde que ele tem que ligar para fazer valer o direito dele. Ali, escrito na gente. Exatamente. A prefeitura tem que tomar essa atitude, então, e colocar em cada locais dessa aí, de banco, um informativo aonde ele vai fazer a reclamação nesse momento que vai vir a fiscalização e vai atuar. Isso é importante. Somente isso, presidente. Muito obrigado. Obrigado. O próximo vereador inscrito, vereador Cristiano, depois tem o vereador Fernando Dini. Senhor presidente, não só para corroborar com a fala do nosso líder de governo, deixar para o nosso colega Dini falar, com respeito aos bancos, é claro, não acontece com todos os bancos também, a gente não pode aqui generalizar. Por exemplo, no Banco do Brasil do Éden, todas as vezes que eu fui lá, o atendimento é rápido. O atendimento é rápido, desde o auto atendimento como os caixas também. Agora, a questão aí é justamente o que destacamos aqui, algumas agências aí, principalmente o Mercantil, outras, tivemos aqui o caso também da CPFL, não cabe no projeto, mas vimos esse péssimo atendimento. É só para a gente comentar, e a respeito da multa também, né? Porque uma coisa é você colocar uma lei para multar um comércio menor, e pagar 5 mil, outra coisa, um banco é irrisório, uma multa de 5 mil para um banco, porque às vezes eles preferem pagar multa do que contratar mais pessoal para poder colaborar com o trabalho. Era somente isso, senhor presidente. O próximo inscrito, vereador Fernando Dino, por favor, tenha a palavra. Cláudio, é bonito de ver o pessoal falar sobre essa lei, né? Mas é utopia, né? Isso daí é brincadeira, isso daí não é de verdade, não é sério, né? A gente está mudando uma lei que já existe e não funciona. Eu convido os colegas que estão nos acompanhando aqui para que façam um requerimento e solicitar via ouvidoria, via fiscalização, quantas solicitações foram feitas de pessoas que passam de 15 minutos em banco e quantos efetivamente foram atendidos. PROCON não tem funcionário, liga para o PROCON. PROCON não tem funcionário, gente. Tudo isso que foi aqui falado pelos colegas vereadores é real. É verídico, é necessário, mas tem que ter uma efetividade por parte do Poder Executivo, que não tem, que não tem. Para a gente ter aí a definição, quantos fiscais o PROCON tem? O PROCON deve ter hoje, eu não quero ser leviano, mas deve ter uns 3, 4 fiscais. Quantos fiscais hoje a Prefeitura tem em sua fiscalização? Tanto é a fiscalização de bar e restaurante, como de posturas mobiliárias. Deve ter 10 para a cidade inteira, juntando os dois. Então, utopia. Então, quando o João fala sobre essa fiscalização, tem que ser severa, tem. E já estou colocando uma emenda aqui também, presidente,
já pedi para a minha assessoria fazer a emenda aqui nesse projeto, colocando uma placa em local visível para que esses estabelecimentos bancários, muito bem remunerados por sinal, com dinheiro nosso, que deixe o telefone do PROCON e a seguinte mensagem: em caso de descumprimento da lei número tal, ligue para o PROCON. Então tem que deixar, inclusive, um telefone disponível. Todo mundo tem seu celular, todo mundo tem, mas vai ter que deixar um telefone disponível. Porque isso é falácia, isso daí é brincadeira. Vamos fugir dessa utopia e vamos falar sério. Vamos falar da necessidade que é necessária, que precisa, a nossa necessidade real e a realidade que nós vivemos, né? A expectativa e a realidade. Vamos falar sério, gente, imagina. E estamos aqui agora, piorou ainda. Se no interior não funcionava, no exterior vai funcionar menos ainda. Ô Luiz, pelo amor de Deus, Luiz, isso daí não é brincadeira. Você como deficiente físico, Luiz, vá no banco e veja se quanto tempo demora. A fila de prioridade demora muito mais do que a fila normal, que a fila convencional. Gente, então, presidente, estou colocando uma emenda também nesse projeto aí para colocar que a placa tem que seguir os seguintes dizeres. E nesses, não se assuste, João, não estou brigando com você, João. Está assustado, João. Aí, presidente, vamos colocar a emenda que tem que respeitar a lei. O telefone da agência vai estar à disposição. E, mais ainda, que o nosso fortalecimento no PROCON, que agora não é PROCON mais, né? Agora é Palácio do Consumidor. Olha, até o nome mudaram. Vai ver, a estrutura continua a mesma. E vai ter essa placa lá, tá, presidente? Então, vereador Dini, só até para colaboração com a fala de Vossa Excelência, no artigo 4º da lei que o prefeito está mudando, ela já fala que tem que ter uma placa, né? Lei não está aparecendo aqui, eu leio atentamente. Não, mas o prefeito está alterando a lei 7.391, no artigo 4º. Faz favor, dá uma... Já está falando sobre isso? Ela fala que tem, não fala de telefone de PROCON, mas fala... Aí liga para onde? Não tem telefone. Fala, um minutinho só, por favor. Obrigados a fixar em locais visíveis e de fácil leitura os termos dessa lei. Ah, ela só fala para poder colocar os termos da lei só, mas não coloca telefone. Não. Então, a doutora Márcia está aí, nossa elegante doutora Márcia está aí ao lado. Eu gostaria que ela complementasse essa minha... Por gentileza, doutora Márcia, que complementasse uma emenda, que complementasse o telefone do PROCON. Porque o senhorzinho que vai lá não sabe o telefone do PROCON de cabeça, né, presidente? Não. Eu falo a verdade, nem eu sei, presidente. Ele quer alterar... Alterar da lei 7.391, o artigo 4º, então. E exatamente, presidente. Que tem que constar o telefone do PROCON. Tem tudo lá, os termos da lei e tal, tal, mas tem que constar o... Em caso de descumprimento, o PROCON e o telefone. Tá. Vamos providenciar. O líder está colocando um joia lá. O líder está colocando. Ô, líder, como é gostoso! Líder, você é sensacional, líder. Viu? Eu já tinha falado nisso, e está certo, Vossa Excelência, vamos enriquecer melhor aqui o artigo 4º, que fala essa questão. O artigo 4º? É o artigo 4º, onde que está aqui? Está sim, certinho. Vamos enriquecer com o número do PROCON, com placa de visibilidade para todos, tal, porque a pessoa pode dali, que nem eu fiz, ligar, olhar, viu lá, PROCON, ligar para o PROCON, chama o PROCON na hora. Quanto mais nós instrumentarmos a nossa população, melhor é. Eu vejo isso de maneira positiva, se não tiver problema de ordem legal aí para a consultoria jurídica. Eu tenho certeza que todos vão concordar de enriquecer esse artigo 4º,
da placa informativa com relação como você tem que recorrer para denunciar o abuso do banco. Ótima ideia. O senhor está com a pele boa, líder. Obrigado. Nem tanto, mestre. Hoje... É boa, boa. Vamos ver que você vê isso daí. Vai ajudar. Boa. Eu pensei até, viu, mano? Tá bom. Então, o próximo inscrito, vereador Vossa Excelência, vai encerrar a fala, Vossa Excelência? Está em segunda? Então, vai providenciar. E outra coisa também, presidente, o senhor pode fazer a solicitação para o nosso jurídico? Primeira discussão ainda. Em fazer com que o telefone da agência ele seja disponibilizado em caso de necessidade. Vossa Excelência podia reformular de novo? Que tem que ter, que em caso de descumprimento da lei 7.391, indicar o telefone de denúncia. O telefone do PROCON e colocar na lei também que se a pessoa não tiver telefone, a agência, ela disponibilizará o telefone para ligação. Ótimo. O senhor está com uma cara assim de séria, presidente? O que aconteceu? Já entendi. Ou seja, se o município não tiver telefone, o banco tem que dar... Daí o banco para ceder o telefone, autorizar ele usar o telefone interno. É isso, né, vereador? Então vai ser feita a emenda, vereador, e depois nós vamos passar para Vossa Excelência a autorização para a assinatura de Vossa Excelência. Agradeço a disponibilidade do nosso eficiente jurídico. Tá, obrigado. E aí, enquanto isso, eu vou passar a palavra, se precisar, Vossa Excelência tem a palavra para voltar, para o vereador Luiz Santos, para que nós possamos adiantar, porque não dá agora para nós fazer a inversão, que nós estamos no último projeto, em primeira discussão ainda. Então, vereador Luiz Santos, por favor. Eu esperei que fosse apresentar, mas eu apresento essa emenda para tentar melhorar e evitar o problema das longas filas sacrificiais que os clientes, quando precisam receber algum benefício que implique em aglomeração de pessoas, até por conta da questão da pandemia, como nós temos visto aí em alguns bancos em época de pagamento de benefícios, eu quero fazer uma emenda que o banco apresente um plano de escalonamento de pagamento desses benefícios conforme a idade e o número dos clientes que serão atendidos. Então, na faixa etária, obviamente, priorizando a faixa etária. Vou pedir a doutora Malta, ao corpo... Vereador, só um esclarecimento. Quando a pessoa... sobre esse escalonamento, não sei, eu posso estar enganado, mas quando sai a aposentadoria da pessoa para poder receber, já sai o banco e já sai a data. Acho que o banco não consegue mexer nisso. Não, tem um prazo de pagamento do benefício. E o banco escalona em cima do prazo. Porque a pessoa pode ter problema de data. Pode estar doente, pode estar com alguma dificuldade e não vá. Olha, é meio por cima, não quero colocar, como colocar poeira no... Mas, no meu ponto de vista, essa emenda é inconstitucional. Mexer no calendário de aposentadoria a nível federal, isso daí, não sei. Né? Ok, então vamos continuar a ter as filas quilométricas nas calçadas. Eu só quero dizer para não... Eu estou tentando achar uma forma adequada para melhorarmos o atendimento. Porque o que acontece? No primeiro dia do pagamento do benefício, vai todo mundo para o banco. Vai todo mundo. E é isso que produz essas dificuldades que a gente vê de longas filas, e inclusive aglomeração, que nós estamos tentando evitar. Vereador, eu vou pedir ao jurídico que faça um levantamento se isso se é possível, por quê? Porque com isso nós facilitaríamos esse atendimento e daríamos uma atenção especial, principalmente aos usuários dos benefícios, para que eles
ocupem o espaço que está lá, ou na parte da manhã, na parte da tarde, ou ampliasse o horário, alguma coisa assim. Porque o que está acontecendo é que no primeiro dia formam-se longas filas nas calçadas. Vereador, só para Vossa Excelência, já consultamos aqui, vereador, só para poder. Vossa Excelência vai ter que mudar a forma, porque, veja só, a mudança desse calendário é incondicional, vamos chover numa olhada. Então, já para poder avisar a Vossa Excelência que não há possibilidade disso aí. Teria que mudar a forma, porque a mudança do calendário, infelizmente, Vossa Excelência quiser que faça a emenda, nós fazemos. Vai dar parecer contrário, eu acho que não vamos perder só tempo. Mas, se Vossa Excelência puder, com o seu jurídico aí, bolar alguma coisa diferenciada, seria bom. Mas o que é que pode fazer mais do que escalonar o tempo? O Dini está querendo falar, desesperado. Vai voar, Dini. Vai falar aí a parte que o vereador está voando. Estamos abrindo o som, vereador Fernando. Contribui aí, Dini. Tá, você abriu o seu som. Luiz, aí. São duas coisas. Você está assim com o Bolsonaro. Faz a emenda, ele assina amanhã. Eu nem sei se vou conseguir chegar perto dele. Mas emenda, amanhã ele assina, Luiz. Luiz, outra coisa também, Luiz, o que você pode fazer também, a minha já está, não vou pedir para a doutora Márcia, mas que a fila externa seja devidamente demarcada com o espaçamento preconizado pela OMS. Mas na calçada, como é que o banco vai fazer isso? Então, o banco que arrume um outro lugar para organizar essa fila, entendeu, Luiz? Pode ser. Banco que arrume um outro lugar. Vamos fazer o seguinte, vamos deixar do jeito que está, eu vou estudar isso melhor, inclusive vendo junto com o próprio pessoal dos bancos, sei lá, como é que a gente poderia fazer para melhorar essa condição de atendimento, principalmente dos usuários, dos clientes com benefício. Mas então vamos tocar o barco assim mesmo, depois eu vejo melhor essa emenda. É, para melhorar isso daí tem que receber os benefícios na França. Então nós estamos agora, eu vou suspender a sessão aqui por uns 10 minutinhos, até tá terminando a emenda do vereador Dini, assim que assinar a gente já volta e vamos tocar, tá bom? Então, 10 minutinhos, se sair antes, nós voltamos antes. É hoje.